meu Deus, meu Senhor, nós te damos graças por teu imenso amor. Antes está alejado e a praça de moda, agora também estou alejado. A Rita, a Rita. Ah, a Ana. Vós sois a verdade, a felicidade em nossos corações. A luz que ilumina os passos da vida, sois vós, meu Senhor. Sois amor profundo, a eterna virtude, Pai consolador. Deitais a luz divina que nos ilumina com forte esplendor. Espírito Santo, meu Deus, meu Senhor, nós te damos graças por teu imenso amor. Espírito Santo, derramai sobre nós a chama do amor. Envia, Senhor, a chama do amor. Vós sois a verdade, a felicidade em nossos corações, a luz que ilumina os passos da vida, sós vós, meu Senhor.
Sois amor profundo, a eterna virtude, Pai Consolador. Deitais a luz divina que nos ilumina com forte esplendor. Espírito Santo, meu Deus, meu Senhor, nós te damos graças por teu imenso amor. Espírito Santo, derramai sobre nós a chama do amor. Envia, Senhor, a chama do amor. Espírito Santo, meu Deus, meu Senhor, nós te damos graças por teu imenso amor. Espírito Santo, derramai sobre nós a chama do amor. Senhor, a chama do amor, a chama do amor, envia, Senhor, a chama do amor, a chama do amor, envia, Senhor, a chama do amor. Thank you.
Espírito Santo, meu Deus, meu Senhor, nós te damos graças por teu imenso amor. Espírito Santo, derramai sobre nós a chama do amor. Envia, Senhor, a chama do amor. Vós sois a verdade, a felicidade em nossos corações, a luz que ilumina os passos da vida. Sós vós, meu Senhor. Senhor, visite o seu povo, como
cantávamos há pouco. O Senhor visitou o seu povo. E Ele continua a visitar o seu povo através do Divino Espírito Santo. Porque Ele prometeu estar conosco todos os dias até o fim dos tempos. Irmãos, vamos recordar o nosso batismo. Um dia tornávamos filhos de Deus. Fomos batizados em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Em nome da Santa.
Epístola de São Pedro. Caríssimos, venerai Cristo Senhor em vossos corações, prontos sempre a responder a quem quer que seja sobre a razão da vossa esperança. Mas seja com brandura e respeito, conservando uma boa consciência, para que naquilo mesmo em que fordes caluniados, sejam confundidos os que dizem mal do vosso bom sofrimento em Cristo. Mais vale padecer por ver fazer o bem, se for essa a vontade de Deus, do que fazer o mal. Irmãos, Jesus intercede por nós hoje, como ontem o fazia aos apóstolos, confiantes na promessa que Ele fez de lhes enviar o Espírito Santo, supliquemos a Deus Pai Todo-Poderoso, pelos presbíteros que apascentam os fiéis e pelos diáconos que exercem a caridade, oremos. Ouve, Senhor, o vosso povo. Pelos fiéis que anunciam Jesus Cristo, pelos que foram batizados em adultos e pelos que vão ser confirmados nestes dias, oremos. Ouve, Senhor, o vosso povo. Pelos leitores que proclamam a palavra, pelos acólitos que servem ao altar e pelos salmistas que louvam o Senhor, oremos. Ouve, Senhor, o vosso povo. Por todos os que trazem Deus no coração, pelas religiosas de vida contemplativa e por aquelas que cuidam dos mais pobres, oremos. Ouve, Senhor, o vosso povo. Da família que hoje traz, em aspas, o Espírito Santo à Igreja e que vai tomar mais algum membro da sua família, para que a ação dos dons do Espírito Santo os fortaleça e a todos nós nos dê a graça de caminharmos sempre cada vez mais em comunhão com Ele, em comunhão com o Seu amor, sempre esperançados no mundo melhor, oremos. Do céu, o vosso Espírito, para ser o nosso guia, o nosso defensor, e nos tornar fiéis aos vossos mandamentos. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
canapé e todos os bancos. E todas estas aqui numa banquinha de 60 anos. Espírito Santo, meu Deus, meu Senhor, nós te damos graças por teu imenso amor. Espírito Santo, derramai sobre nós a chama do amor. Senhor, a chama do amor. Vós sois a verdade, a felicidade em nossos corações. Thank you.
meu Deus, meu Senhor. Nós te damos graças por teu imenso amor, Espírito Santo, derramai sobre nós a chama do amor. Envia, Senhor, a chama do amor. Vós sois a verdade, a felicidade em nossos corações, a luz que ilumina os passos da vida. Sois vós, meu Senhor. Sois amor profundo, a eterna virtude, Pai consolador. Deitais a luz divina que nos ilumina com forte esplendor. Santo, meu Deus, meu Senhor, nós te damos graças por teu imenso amor. Espírito Santo, derramai sobre nós a chama do amor. Envia, a chama do amor. Vós sois a verdade, a felicidade em nossos corações, a luz que ilumina os passos da vida. Sois vós, meu Senhor. Sois amor profundo, a eterna virtude, Pai consolador. Deitais a luz divina que nos ilumina com forte esplendor. Espírito Santo, meu Deus, meu Senhor, nós te damos graças por teu imenso. Thank you.
meu Deus, meu Senhor, nós te damos graças por teu imenso amor. Espírito Santo, derramai sobre nós a chama do amor. Envia, Senhor, a chama do amor. Vós sois a verdade, a felicidade em nossos corações, a luz que ilumina os passos da vida. Sois vós, meu Senhor, sois amor profundo, a eterna virtude, Pai Consolador. Deitais a luz divina que nos ilumina com forte esplendor. Espírito Santo, meu Deus, meu Senhor, nós te damos graças por teu imenso amor. Espírito Santo, derramai sobre nós a chama do amor. Envia, Senhor, a chama do amor. Vós sois a verdade, a felicidade em nossos corações, a luz que ilumina os passos da vida. Sois vós, meu Senhor, sois amor profundo, a eterna virtude, Pai Consolador. Deitais a luz divina que nos ilumina com forte esplendor. Espírito Santo, meu Deus, meu Senhor, nós te damos graças por teu imenso amor. Espírito Santo, derramai sobre nós a chama do amor. Envia, Senhor, a chama do amor. Espírito Santo, meu Deus, meu Senhor, nós te damos graças por teu imenso amor. Espírito Santo, derramai sobre nós a chama do amor. Envia, Senhor, a chama do amor. A chama do amor. Envia, Senhor, a chama do amor. A chama do amor. Envia, Senhor, a chama do amor. Canto no seu lugar e o de luz,
trazendo o Espírito Santo. No batismo de Jesus, pomba de paz e amor, mensageira do Senhor. Deus fez um anunciado. És a minha descendência, dizendo o meu filho amado, tens a minha complacência. Pomba de paz e amor, mensageira do Senhor, Espírito Santo é enviado do Senhor. Quem nos fortalece a fé e nos ensina o amor. Vem os homens batizar e trazer a salvação. Sete dons anunciar e dar aos pobres o pão. Pomba de paz e amor, mensageira do Senhor. Ó Divino Espírito Santo, o teu império é sem fim. Ó Senhor, que eu amo tanto, lembra-te sempre de mim. Pomba de paz e amor, mensageira do Senhor, dai a bandeira a beijar, com amor e alegria, para entendimento dar, conselho e sabedoria. Meu Deus, meu Senhor,
nós te damos graças por teu imenso amor. Espírito Santo, derramai sobre nós a chama do amor. Envia, Senhor, a chama do amor. Vós sois a verdade, a felicidade em nossos corações, a luz que ilumina os passos da vida. Sois vós, meu Senhor, sois amor profundo, a eterna virtude, Pai Consolador. Deitais a luz divina que nos ilumina com forte esplendor. Espírito Santo, meu Deus, meu Senhor, nós te damos graças por teu imenso amor. Espírito Santo, derramai sobre nós a chama do amor. Envia, Senhor, a chama do amor. Vós sois a verdade, a felicidade. Desde já, boa tarde a todos. Muito obrigado por terem aparecido vocês todos. Só assim que isso conseguia ser desta forma, como foi. Quero uma salva de palmas para esse pessoal que está aqui, que é o pessoal que foi excepcional. A chama do amor.